E fala pessoal, mais um vídeo aqui no canal Romax Total. E pessoal, a pedido de Whindson, vou ensinar como fazer a intro do seu canal. Primeiramente, você precisa instalar esse aplicativo. Aqui pessoal, você instala o 4 Shared e daí você baixa a música que você vai querer na sua intro. Pode ser qualquer tipo de música, mas o 4 Shared não tem todas as músicas. Então, você baixa a sua intro sem nome, ok? Então, assim que você instalar, você pode desinstalar de novo, porque tudo que você baixou no 4 Shared vai ficar na sua galeria. Então, tem como salvar na sua galeria sem precisar exportar nem nada. É só fazer o download e pronto. E daí você vai lá no KineMaster. Então, você chegando aqui no KineMaster, você vai apertar bem aqui nessa bolinha, vocês estão vendo. E projeto vazio. E daí você coloca, né, a sua intro. No caso, você pode colocar qualquer intro. Pode ser qualquer vídeo de intro que você quiser. Mas, portanto, que seja sem nome. Por exemplo, ó, eu baixei essa daqui. A gente coloca, daí aperta ali. Volta e vê como é que vai ficar a sua intro, né? Onde você vai colocar. So I'm taking my time on my ride. Pronto, tá aqui, né? E daí você vem, eu quero colocar mais ou menos daqui. So I'm taking my time on my ride. Pronto, acho que é uns 2 minutos. 2 minutos acho que já começa. É aqui nos 2 minutos, pessoal. Aqui em 2 minutos eu vou colocar camada texto, ok? E daí você escreve o que você quiser. Eu vou escrever Juan. E agora, como é que aumenta a letra? Você aumenta. Você aumenta ela assim. Só um momento aqui, pessoal. Pessoal, meu Deus do céu, vamos logo aqui gravar esse vídeo porque eu vou pra piscina, é hoje. Então, pessoal, você coloca aqui, né, na reflexão onde você quiser, você aumenta bem aqui. No domingo também. E no domingo também. E daí você vem e coloca a cor. Vou colocar essa daqui, né, pessoal? Pra ficar mais... Não, tá muito camuflado. Então, um lilás, eu acho que vai ficar legal. Tá aí, pessoal, o lilás. E daí você vem e escolhe o jeito da letra. A minha eu deixo direto assim, mas se você quiser escolher qualquer tipo de letra, você pode. Tem vários tipos de letra, por exemplo, essa daqui, ó. Tem diversos outros tipos. É. Vou aqui colocar uma bem style. Essa daqui. Tá aí, né? E daí você vem e regula o... Até onde vai ficar a sua intro. E daí vai ficar mais ou menos assim, pessoal, ó. So I'm taking my time on my ride. Mas daí vamos à próxima animação. Ela vai vir em estouro. Ok. Já tá em estouro e em expressão. E daí a gente vai colocar em... Girar anti-horário. Tem girar horário. Tem essa daqui. Tem a chuva. Tem vários. Vou escolher aqui... Esse aqui, anti-horário. Então vamos lá ver onde, como é que ficou, né? Ok. Mas então como é que você faz pra cortar a sua intro? Não, mas eu acho que não vai precisar não. Ficou bem legal assim. Até porque não vai precisar ser aquelas muito detalhadas, pessoal. Você vai não tomar banho de piscina? Eu vou, mano. Eu tô gravando aqui, né? O pessoal pediu pra... Eu olho, mãe. Tá certo, mãe. Eu olho meu irmão lá. Ei!
daqui eu já vou escolher aqui o outro nome da minha intro. Calma, bota aqui que deu uma bugadinha, pronto. Vou voltar mais ou menos lá pra cá. Daí vou deixar aqui o nome gigante, né? Também. E dessa vez eu vou deixar ele assim. Animação. Vamos ver. Girar aqui. Vai ser essa. A cor, né? Lógico. Lilás. Daí você vê como é que ficou. Tá aí, eu acho que ficou legal. Daí você vem e coloca de novo. Dessa vez vai ser Total TV Gamer. Muito bem, agora vamos só crescer aqui mais e vamos girar assim. Aqui, vamos aproximar a animação e essa daqui vai ser soltar. Ok, daí agora só vamos colocar. Calma, pô, eu tô gravando. Pessoal daqui tá muito avaixado, pessoal. Deixa nem eu gravar direito. Então tá aqui. Vamos ver agora como é que ficou. So I'm taking my time on my ride. Só pra finalizar, vou colocar um. Então tá aqui. Pra isso, vou colocar um vermelho. E vamos agora ver como é que ficou, né, pessoal? Olha só. Mas agora, qual vai ser a animação? Essa daqui. Eu acho que essa daqui já tá bem legal. Vamos ver. E daí você pode já colocar a música que você quiser. Eu vou colocar essa daqui. Agora. Oi, mamãe. Eita, eu errei no ponto. Tô, mas eu já vou finalizar. Então, pessoal, você abaixa aqui o som da música da sua intro, que é pra poder ficar muda. Então, vocês veem, da música que você baixou, você coloca ela na sua intro. E daí você vê como é que ficou. Então, pessoal, esse foi o vídeo de como fazer a sua própria intro do seu canal. Se você gostou, deixe seu like. E esse vídeo foi a pedido de João Winston. Até o próximo vídeo.